Eu estou aqui numa festa de verdade indiana. Está aqui na festa que o consulado da Índia fez em homenagem à novela. Está sendo ótimo aprender a cultura indiana, sabe? Porque é de outro mundo. Muito rico, é muito gostoso você poder conhecer um pouquinho da cultura dos outros e nos descobrir dentro dela também. Antes de fazer a novela, eu já tinha alguns costumes dos indianos, que é yoga, meditação, eu já tomava o chai. É uma enorme alegria saber do reconhecimento de toda a comunidade indiana e saber que pra gente poder fazer essa ponte entre duas culturas tão diferentes e trazer com a maestria que a Glória trouxe. Cada capítulo é uma bomba, não dá pra perder. Deixa eu um beijo, aproveita. Namastê.